Eu preciso te contar uma coisa delicada. O que foi? É sobre Pedro Medina. O que houve com Pedro? O que aconteceu? Parece que ele foi assassinado. Como? Mas como foi? Quem Ontem fez de isso? manhã. Talvez te chamem para depor. Sim, eu entendo. Dá licença. Alô? Sim, aqui é o Tenente Solares. O que foi? E agora o que foi, Renato? Almirante Robledo. Ele morreu num atentado. O Inácio? Ai! Não, meu Deus! Que notícia horrível! Eu tenho que avisar a Florência. Quando a Fabíola souber que todos nós somos irmãos, sei lá, talvez ela se arrependa de tudo que ela fez pra gente. Tomara que você tenha razão, mas eu não acredito, meu amor. De qualquer maneira, ela vai ter que pagar por ter ficado com tudo que é meu. O fato de ser nossa meia-irmã não muda as coisas. Ela cometeu uma fraude e tem que ir pra cadeia. Eu preciso de uma bebida e concordo com o Alessandro. Alô? Sim, sou eu. O quê? Quando? Tá, eu tô indo. O almirante Robledo está morto. Ele sofreu um atentado. Meu Deus, quanta tragédia! Acabamos de sofrer com a morte da Mônica e agora isso. Ai, pois é, eu estou sofrendo tanto com a morte do almirante. Eu sei. Eu conheci ele desde pequena e. Ele era o melhor amigo do meu pai. É que ele me ajudou tantas vezes. Pensa que os dois estão te olhando lá do céu. É, eu sei. O almirante Robledo era uma pessoa muito importante para mim. Eu devo tanta coisa a ele. De verdade, eu sinto muito. Eu sei que você está sofrendo demais. Bom, vamos logo. Já devem estar nos esperando no funeral. Eu prefiro ir sem você. De qualquer forma, você colocou um segurança para me seguir por todos os lugares. Monserrat, você é minha esposa e vai chegar comigo, então vamos logo. Me solta. Não, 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 não. Eu não vou soltar. Eu não vou soltar. Nós vamos juntos. Deixa de ser ridículo. Nós Me vamos solta. Juntos. Eu não sou nenhum ridículo.